Oh no! Hey! Oh my god. Cadu. Dio no. Cadu. Como você? Não deve. Não me lembro que caralho da minha cara. Checado. Barulho da. Mas não é que vamos estar. Só que sou rure, mas chuti de onde arrivamos. I was a man. Denied. Oh, yana aza tuzamukubita natwe. Eh, na bandeba ko wanyiza. Nagukiza.
Check out.